E aí galera, seja bem-vindo ao meu canal Bruno Gameplay, galera. Tô voltando com essa aventura de Skyrim, galera. Tô aqui com a minha Companion Serena, essa vampiresca aqui, que eu também sou um vampiro também, né? Sou um Lorde Vampiro. Pra quem não viu o último episódio do meu canal aí, do Skyrim, viu como eu me transformei em vampiro e tal. Toda essa aventura maluca desse cara aqui. Bom, galera, primeiramente quero agradecer a todos meus inscritos aí. Tô com 61 inscritos já no canal. Muito obrigado a todos que tá entrando no meu canal, tá se inscrevendo. Tá passando no canal? É novo no canal? Tem canal? Deixa no comentário que é novo, que eu entro em todos os canais aí pra gente compartilhar, dar like, se inscrever. Eu me inscrevo também em muitos canais aí. E deixa eu matar esse bicho aqui que ele vai me atrapalhar. Então galera, é novo no canal? Entra no canal aí, se inscreve no canal aí, que eu me inscrevo em todos os canais aí, beleza? O cara, o bicho me deu um golpe, meu, o bicho é forte. Vamos ver aqui, antes de ir pra essa caverna, que eu fiquei preso nela, eu preciso comprar um lockpick, fazer um fast travel. Ah, não posso fazer esse fast travel que eu tava lutando agora há pouco. Então galera, é novo no canal, se inscreve no canal e deixa no comentário que é novo aí, que eu entro em todos os canais aí. Posso até demorar pra responder, mas respondo todo mundo aí, beleza? Pra quem acompanhou essa aventura de Skyrim aqui, sabe que me transformei em Lorde Vampiro aí, mas tive que matar o pai dela aí, né? Que eu vou mandar a live aqui ainda, né? Matando o Lorde Vampiro aí. E vamos fazer uma aventura, né? Continuar a aventura desse personagem. Vamos fazer um fast travel aqui. E cadê? Aonde eu ia? Aqui, ó. Eu tenho que ir do outro lado ali, mas é, eu vou fazer. Vou pegar uns lockpick aqui pra mim. Preciso abrir umas portas, sem lockpick eu fico preso na caverna, então. Também quero agradecer aos canais parceiros aí, quem entra no meu canal aí. Todos os canais aí mesmo. Muito obrigado a todos que tá dando uma força aí, que entra no meu canal aí. Deixa aquele like maroto que é muito bom na divulgação do canal aí. É isso aí, galera. Vamos aqui. Só que tá noite. Vamos ver aqui. Ah, tá aberto. Deixa eu dar uma... Ah, ele carregou. Cadê o cara que fica aqui? Tá aqui em cima? Cadê o cara que fica aqui, mano? Só tá mulher, porra, velho. 11 da noite também. Vou adiantar o horário aqui pra gente poder comprar, né? Que é só com ele. Com ela eu não consigo comprar nada. Ah, ele aqui, ó. Thank you so much for taking care of those thieves. Toda vez que eu venho aqui, ele me dá parabéns pra mim, galera. Preciso comprar. Preciso comprar os negócios do senhor. Deixa eu ver aqui. Cadê os lockpick? Deixa
Ué, cadê? Ah, preciso comprar isso aqui também, ó. Isso daqui. Isso. Isso, isso. Deixa eu ver. Isso aqui também, isso aqui também. Esses livros não. Pô, você não tem lockpick, é fogo, hein? Cadê seus lockpick pra me comprar? Aparência, não. Caramba, ele não tem lockpick. Puta, mano, ferrou. Vamos ver se tá aqui pra cima, que eu não ouvi. Talvez. Pô, toda vez que eu venho aqui ele tem. Caramba, só falta não ter mesmo. Deixa eu ver aqui. Putz, não tem mesmo, hein? Potions, Misk. Vamos ver se eu acho aqui. Porra, não tem, mano. Food potions. Tem que ir outra cidade, galera. Vou fazer um corte aqui pra mim, pro vídeo não ficar muito grande aqui. Já volto. Fala aí, galera. Voltei aí com o vídeo aí. Dei mó rolê aqui pelo... procurando o que eu queria. Tô vendo que já tem um fantasma ali. Deixa eu matar aqui. Eu errei a flechada. Oxi, não é pra matar o cara. Então, galera, esse é. Deixa eu ver essa quest aqui. Feed King. Ah, pra me matar. Vamos ver aqui. O que que vai me fazer aqui? Cadê o cara? Poxa, o cara tava aqui agora, velho. Ah, tem uma garra aqui. Certeza que é pra... Sai daí. Nossa, que esqueleto chato, velho. Bom, vamos lá. Aqui é pra onde eu entrei. Pra cá. Então, nós temos uma quest aqui que eu não consegui me entender muito direito. Mas certeza que vamos pra nós pegar alguma coisa. Galera, tá gostando do canal? Primeira vez no vídeo aí, ó. Deixa o like de gostei aí, ó. Se inscreve no canal que vai ter muita aventura em Skyrim e toda a série que eu tô mandando no canal, hein. Porra, saí, mano. Eu saí fora da caverna, velho. Não era pra ter saído. Esse load do game que é meio demorado. Que no PlayStation não demora tanto, mas parece que no PC, em outros consoles também demora pra caramba. Bom, vamos lá. Agora vamos lá, né? Vamos pra quest. Como eu peguei a garra aqui. Temos uma... Puta, que susto, velho.
Bom, aqui não tem nada, eu não vou pegar essas pedras porque eu tô lotado dessas pedrinhas aí pra gente cantar. Nossa, errei, velho. O certo é ter uma porta aqui, né? Tem uma alavanca aqui, não tem nada. Deixa eu ver aqui. Tem uma corda aqui, mas não é nada não. Deixa eu ver pra cá. Não tem nada também não. Ah, tem um aqui, ó. Esse bicho é forte, hein? Vamos ver o que tem pra gente começar a saquear. Tem uma poção em dinheiro aqui. Meu, um labirinto isso aqui, galera. Olha. Sai pra lá, vai. Tô percebendo que aqui os bichos é mais mágico, né? Então eu acho que eu vou trocar para magia, né? Aqui, Firebolt. Pronto. Também tem muita poção aqui, galera. Não vou passar aqui, né? Que aqui é uma armadilha, certeza. Achei que tinha uma passagem aqui. Mas tem mesmo uma passagem aqui, ó. Eita! Ai! Ai! Puta, velho! Ai, ai, porra,
Ai, passei. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Eu tô seguindo esse cara, eu acho. O que é isso aqui? Não dá pra abrir. Também sei fazer, ó. Vamos lá. Quase chegando na quest aqui. Aí eu... Eita, mano. Onde ele... Onde ele rosgou aqui em cima? Pô, agora foi da hora, velho. Vixe, fechou aqui pra ela. É, vai ter que ficar aí, meu, porque... Poxa, que estranho. Deixa eu ver. Ah, estranho nada, tem aqui, pô. Olha ela aqui, ó. Ah, é só pegar um livro. Agora eu tenho que retornar ao colégio. Retorna ao colégio. Porra, tudo isso só por causa de um livro, velho. Agora pra mim sair dessa caverna vai ser Freud, mano. Vai ser fogo. Porque essa caverna aqui é um labirinto, na verdade. Deixa eu ver aqui olhar no mapa. É, tô indo certo. É pra cá. Agora aqui. Dá pra mim. Ó, dá pra me passar aqui. Vamos lá. Como eu peguei aquela garra, nela aqui tem um negócio aqui. Aqui, ó. Não é essa não. Essa aqui, ó. Ou não. Eu sei que eu tenho 3 garras dessa. Cadê a garra? Colocar como favorito essas garras. Não dá. Cadê a garra? Porra, velho. Sumiu. Aqui, ó. É... Águia. Ah não, pô, peraí. Aí.
sei que no meio é águia. Porra, abri. Que sorte. Vamos lá. E lá vem treta. Ah, aqui tem um poder aqui. Pega meu logo poder. É isso aí, galera. Que não dá pra conversar com esse cara. Eu sei que... Ixi, mano, só tem um lockpick. É isso aí, galera. Fica mais um vídeo pro canal. Aí gostou do vídeo? Deixa o like de gostei. Não é inscrito no canal? Se inscreva no canal, beleza? Pra ajudar muito no meu canal aí. Tem canal? Deixa no comentário o que é novo no canal aí, beleza? Muito obrigado a todos aí. Valeu!